Após o desmatamento na Amazônia bater recorde no primeiro trimestre, os alertas pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais caíram quase 68%. Voltamos com o David de Tarso, que traz as informações. Os alertas de desmatamento na Amazônia caíram 67,9% no mês de abril, em comparação com o mesmo período do ano passado. Neste mês de abril, foram desmatados 329 quilômetros quadrados de área, de acordo com dados do INPE, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. O estado que lidera o ranking é o Amazonas, com 89 quilômetros quadrados, seguido por Pará, 86 quilômetros quadrados, e Mato Grosso, 80 quilômetros quadrados. A gestão do governo de Luiz Inácio Lula da Silva fez duras críticas durante a campanha na gestão de Jair Bolsonaro por ter aumentado o desmatamento. Mas, nos últimos 9 meses, foram desmatados 5.977 quilômetros quadrados de floresta. E muito puxado pelo primeiro trimestre deste ano, quando mais de 941 quilômetros quadrados foram desmatados. É o maior número desde 2015, quando começou a ser medida a série histórica. Mas pela primeira vez no mês de abril, houve então essa redução. Esperamos que continue assim. David de Tarso para a Jovem Pan.